Fala galera, bem-vindos ao canal. Eu sou Felipe, administrador do canal, queria me apresentar para vocês. Eu tenho 27 anos, sou brasileiro, estou morando em Madrid atualmente, enquanto estudo espanhol. A ideia de criar o canal foi aproveitar o tempo livre que eu tenho e utilizar para criar uma experiência gamer com vocês. Então, a ideia é, sempre que eu estiver jogando alguma coisa, eu vou estar streamando ou gravando vídeos para postar no YouTube. O que eu espero de vocês é, gostou do canal? Deixa um like, um comentário, segue a gente no Twitter, no Facebook, no Twitch. Todos os links estão na descrição aqui do vídeo. Não gostou? Poxa, paciência. Deixa aquele dislike então. Comenta pra gente o que você não gostou no canal, pra gente poder melhorar e criar uma comunidade gamer bem bacana. A minha ideia também é criar alguns vídeos comentando notícias, comentando lançamentos, o que eu achei dos jogos. A ideia é promover esse intercâmbio entre gamers. E caso você queira participar do canal também, tem um tempo livre, joga alguma coisa, quer streamar, quer aproveitar que o canal tá pronto, que tem uma plataforma, entre em contato comigo através do e-mail que também tá aqui na descrição do canal. A gente pode compartilhar as experiências e começar a criar uma comunidade juntos. Valeu galera, um abraço, bem-vindos ao canal.